gosta de uma caminhada ecológica e ficar perto da natureza, próximo da natureza, venha conhecer a Pedra do Letreiro aqui no Sítio Campos. Um lugar lindo, que favorece a natureza e uma boa caminhada ecológica. Bom estudo. Venha visitar, realmente maravilhoso. E esse é o período certo, onde a caatinga está toda verdinha e ainda mais bonito o ambiente. Esse é o pé de cansanção. Você encostou, já irrita sua pele, coça e arde. Então quando a gente vai andar por a mata, por aqui, pela caatinga, tem que ter cuidado com ele, porque fica também um carocinho pequenininho. Ele irrita mesmo a pele. Dá coceira, ardência. Se olhar ele bem a fundo, ele tem vários pelinhos aqui. Esses pelinhos aqui das coceiras da gente. Então quem andar na caatinga, tenha cuidado para não bater num desses pés aqui.